Lição 28. Peixes escalfados em vinho branco. Supremos de garopa argentei. Ingredientes necessários para a confecção deste prato: supremos de garopa, manteiga, xalotas, caldo de peixe, aveludado de peixe, gemas de ovos, pontas de espargos, sal, pimenta e vinho branco. Como utensílios temos concha, espátula, varas, passador chinês fino, tacho, papel vegetal, pincel, tabuleiro, o pincel para pincelar o papel vegetal e, agora ainda, a travessa onde serão apresentados os supremos de garopa argentei. Começamos por pincelar com manteiga o tabuleiro. Polvilhamos então com sal fino e pimenta. Colocamos os supremos de garopa. E temperamos-los com sal e também com pimenta. Deitamos as xalotas picadas o vinho branco e o caldo de peixe. Aqui temos. Vamos agora pincelar o papel vegetal com manteiga. Assim. E com ele cobrimos os supremos. Deste modo, vão ao forno a escalfar. Retiramos os supremos do forno. Aqui os temos. E colocamo-los sobre um pano para escorrerem. Aqui temos os supremos. Passamos então o molho resultante pelo passador chinês fino para um tacho e deixamos reduzir o molho. Adicionamos agora o aveludado de peixe, tendo cuidado de mexer bem com as varas.
Verificamos o tempero. E deixamos reduzir. Atingido o ponto desejado, paramos a fervura e adicionamos as gemas, mexendo bem, assim. Untamos então a travessa com manteiga. E empratamos os supremos de garopa. Cobrimo-los com molho. Um pouco mais. E vamos agora guarnecê-los com montinhos de pontas de espargos que foram previamente aquecidos em manteiga. Guarnecemos ainda com florões de massa folhada, assim. E é tudo. Estão prontos a ser servidos os supremos de garopa argentei.